Oi, pessoal, tudo bem? Estou aqui com a Xerri. Oi, pessoal, Xerri. Oi. Ai, que saudade da minha foxinha. Não parece uma raposa, gente? Parece uma raposa. Eu tava louca de saudades. Vou mostrar para vocês as comprinhas de souvenir. Ó, New York na cabeça, gente. New York na cabeça. Eu comprei dois bonezinhos azul e dois rosa. Eu vou ficar com rosa e o resto eu vou dar. Esse aqui é pro meu marido. Muito legal, gente. E olha só, eu comprei. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo, inbox, da loja que eu comprei. Aquela loja é a mais barata, gente. Não dá pra comprar ali na Sétima Avenida, porque é muito caro. Um boné ali é 12 dólares. E lá onde eu comprei era 12 dólares, quatro bonés. Então vale a pena, né? Vale a pena. Olha que gracinha. Eu comprei um pra mim e um pra dar pra Kátia, que é a veterinária dos meus pets. E olha, eu comprei um pra dar pro meu sobrinho e um pro meu marido. 4 por 12, gente, tá muito bom, né? Muito bom. Eu adorei o preço, adorei. Então, bora lá. Vou mostrar os souvenirs. Hoje o vídeo é de souvenirs, comprinha de souvenir. Tem no canal as comprinhas que eu fiz lá. E eu gravei ainda no hotel, gente, tá? Muito show, muito show. Só que é um vídeo longo que eu explico com mais detalhes. Mas vale a pena conferir. Vou mostrar o que eu comprei no Top The Rock, que é aquele prédio observatório que você enxerga a cidade lá de cima. Olha, gente, que lindo. Eu tava precisando disso aqui. Ó, pro mouse, né? Gostou? 8 dólares. Muito show, adorei. Ali é muito caro, gente. Claro, né? É ponto turístico. Mas eu comprei o negócio porque eu sabia que eu não ia encontrar em outro lugar. Os chaveiros são muito caros. Mas são lindos. Ó, 6,95 esse. Esse é o prédio. Deixa eu ver se vai dar foco. Vai dar foco assim. Ó. É o prédio. É o Top The Rock. 6,95. Aí eu comprei esse aqui. Todos foram 6,95. Deixa eu ver se deu. Ó, todos foram esse preço. Olha que lindo. Lindo. Olha o jeito aqui. Bonitinho, né, gente? Vai pra minha coleção de chaveiro. E olha esse. Esse também foi. Ó, 6,95. Aí. Ó. Lembrancinha, né, gente? Lembrancinha. Esses são meus. E ali foi isso. Olha o que eu comprei no Dust Free. Eu comprei. Já tá acabando. Eu não lembro que eu paguei. Acho que foi 16 dólares. Olha, gente, uma delícia, uma delícia. Aqui diz que é mini, mas eu já vi bem menor aqui no Brasil. Vem 31. 31 Kit Kat. Meu filho adorou, né? Tava assim. Quase que não sobra pra mostrar. Ó, ainda tem. Comprei esse aqui no Dust Free da. Lá de Guarulhos, que a alfândega, né, foi lá em Guarulhos. É, todo mundo fala bem desse pink, aí é muito bom. Eu vou dar pra minha sobrinha, porque eu não uso esse tipo de perfume. Vou dar pra minha sobrinha, a minha filhada, né? Ah, ó, 8,25 dólares, não é barato não. Mas eu preciso dar um presente pra minha afilhada. Isabela, se você tá assistindo, né, dá um like aí pra tia, tá? Esse aqui é teu. Vamos continuar. Gente, eu tenho a minha mochila cheia. Cheia de coisa. Já ri muita coisa, cheia. Olha o que eu comprei, gente. Eu adorei. Já vem retinha, tanto cai. Eu comprei porta-retrato.
Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Mas eu não lembrava que tinha escolhido esse. Eu não tinha escolhido esse, escolhido um que era só a estaca, daí me deram que tem a bolinha. Mas tudo bem. Olha que lindinho, gente, que lindinho. Acho que eu dei uma foto bem bonita. Deixa eu ver se dá foco. Lindo, né? Foca retrato. Esse aqui custou. Ai, não lembro. Mas foi não. Tem a latinha, depois eu boto ele. Não sei isso. Tem uma geladeira. Não, mais chaveirinho. Mais chaveirinho. Olha esse que lindo. E lá. É, 3 chaveiros por 10 dólares. A diferença. Cada um aqui, ó, custou 6,95. Lá, 3 era por 10. Olha só. Esse aqui que lindinho. Esse é meu. Esse é meu, gente. Olha que fofo. Eu fui lá na estátua do. Do Torinho, né? Da Wall Street. E vou deixar o link da playlist aqui pra vocês. Quem não acompanhou. É um chaveirinho. Olha esse aqui, que lindo. Esse aqui é presente. Gente, muito lindo. Olha, tem camiseta. E mais chaveirinho eu comprei no aeroporto. Só um, porque tá muito caro. Esse aqui, ó. Eu comprei essa caneta. Caneta com taquezinho, gente. Olha que fofo. Pra enfeitar. Achei linda. Comprei essa caneta, que eu acho que custou uns 6 dólares. E esse chaveirinho também é presente. Ó. É lindo esse aqui. Ó. Seis e pouco. Seis. Aquele preço, R$6,95. Pronto, o chaveirinho era isso. Vamos continuar. Essa neve. Olha essa aqui. Essa aqui, o meu filho falou pra ele. Dá até pra tomar sopa. Olha que linda, ó. Linda. Linda, chica. Tem até o preço. Não é cara. Pelo tamanho, gente. Uhum. Muito bonita. Mais chique. Vou mostrar as chicas agora. São 3 no pouco. Ah, essa aqui que é dele. Ah, essa aqui eu comprei pro meu marido. Essa aqui é dele, ó. Ele comprou. Essa foi mais cara. R$12,99. E foi nessa loja de souvenir. E eu comprei uma xícara pra dar de presente. Essa aqui é pra me pegar. Ai, não vou levar pra costurar pra ela agora. Olha, gente, que linda. Linda, né? E olha só, gente, por dentro. Ai, gente, por dentro. Ela é toda de coraçãozinho. Custou R$7,99. Não é cara. É um lindo souvenir. Essa aqui é o presente dela. E eu vou pôr o chaveirinho que eu vou dar de presente pra filha dela, que é esse aqui, ó, que tem a camisetinha. A filha dela, quando foi pra Irlanda, me trouxe um chaveirinho. E aí, retribuí, né, gente? Retribuí. Deixa aqui. Fala. Que mais? Ah, a de salto, gente. Olha que coisa mais linda. Aí era 5 por 10. Esse aqui eu comprei pra dar pra minha manicure. E pra cabeleireira. Linda, né? Deixa eu separar.
Ai, gente, olha o que eu comprei. Olha o que eu comprei. Eu disse que eu ia trazer as bolinhas do touro, ó. Custou R$ 6,99. Olha o touro. Olha que lindo. O touro da Áustria, adorei. Ah, eu castrei ele aqui, ó, tá sem as bolinhas. Então, eu trouxe dois. Aqui dá pra ver as bolinhas, ó, eu trouxe as bolinhas. Lindo, gente, lindo, adorei, adorei. Vamos ver, mais assim. Pouca coisa pra mim. Ah, essa aqui, olha que coisa mais linda, essa aqui. Com a cor que ela tá hoje. Ontem eu tava pesquisando na internet, a chama atualmente é de ouro e ela é toda de bronze, daí ela oxidou com o tempo, ó. E aí ela ficou dessa cor. Então, eu comprei mais esta preta, ó. Agora tem três dessas. Tudo pra dar de presente. Vou ficar com uma, claro. Três. Essa aqui, acho que essa aqui é pra mim. Que é a cor original dela. Vamos ver, essa deve ser mais pra preto. Nossa Senhora, que bonito. Ah, gente, tem mais. Tem que dar pra minha irmã, ó. Tem que dar pra minha irmã que mora no Rio, que eu vou pra lá. Tem que dar pra minha irmã que mora em Passo Fundo, ó. Que lindo. Mais três. Presentes, presentes. Eu vou guardar aqui. Presente. Não tem mais nada, vamos ver. Olha só, essa aqui. Ah, essa aqui eu comprei na lojinha também. Eu fiquei encantada, gente. Ele não era barato não, US$ 12. É caro, mas, gente, eu sou louca pelo. Olha só. Vê se parece o preço. R$ 12,99, ó. Esse aqui eu comprei lá no Empire State. Olha que lindo. Lindo, gente. Lindo, que lindo. O King Kong, gente, o King Kong. Quem não conhece, quem é novo, ó. Quem é jovem demais e não sabe, esse filme King Kong fez muito sucesso no passado. E aparece o gorila subindo nesse prédio. Esse prédio é muito antigo. E era um dos mais altos de Nova York até pouco tempo atrás. Muito lindo. Vai lá pra minha sala. Esse aqui é lixo. Esse já foi. Ah, esse aqui, ó. Tá bom. Ó, pra minha coleção, quer dizer, do meu filho, né? Ó, R$ 4,99, que gracinha. Copinho. E pra terminar, o que eu mais gosto, né, gente? Olha só, um lobinho, trouxe um lobinho. Gente, na hora de passar na Flórida, na hora de passar lá no aeroporto, que é a mochila, você deixa as coisas pro raio-x. Ó, custou, não é muito barato se tu converter, né? Mas eu comprei o grande, R$ 14,99. Aí no raio-x mostrou que tinha líquido. E aí a mulher abriu a minha mochila e eu pensei, agora ela vai confiscar meu bolinho. Porque não pode, né? Que estoura lá no avião. Mas aí ela deixou passar, porque tava no isopor. Gente, é Nova York, gente. Eu precisava trazer Nova York. Ai, lindo. E tem neve, olha, tem a neve. Tinha que trazer a neve. Ó, o Empire State, acho que tem todos os pontos aqui que eu visitei. Empire State, que mais? Tem a estátua, o barquinho, que mais? Cadê o Central Park? Ah, o Central Park. Sei lá, aqui tá o taquizinho aqui atrás. Parquezinho. Nova York. Ah, aqui tem a ponte.
Tem o resto das coisas. Muito prédio. Tem a bandeira. Ai, adorei. Tinha que trazer um globinho, né, gente? Eu faço coleção de globinho dos lugares que eu vou. Olha, gente. Aqui o táxi. Pronto. Pausa pro chimarrão. Vamos continuar. Comprei imã de geladeira. Acho que era 4 por 5 dólares. Comprei pra mim, pra minha irmã. Esse. E olha, é bem difícil de escolher, que são bem bonitos. Aí comprei igual, porque eu vou dar um, fico com um. Imã de geladeira. Olha que bonito isso aqui. Olha que bonito. A cidade da maçã. Lindo. Não sei se dá pra ver a cidade. Deixa eu ver. Vamos botar um fundo. Um fundo branco atrás. Dá pra ver? Dá. Agora dá pra ver. Olha que lindo. Né? Ó. Souvenir tão lindo. Adorei. Nem lembro quanto eu paguei. Ah, aqui ó. Tem preço. 10 dólares. Aí meu filho comprou esse aqui pra dar de presente pro irmão. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Esse também acho que foi em torno disso. Não é caro pelo peso e é acrílico, né? Gente, é muito lindo. Olha. Nossa, adoramos. Achei lindo. Deixa eu ver. Opa. Pesado. Então esse aqui é o meu filho comprou pro irmão e esse aqui eu comprei pra mim. Lindo. Nós compramos, ó, essa gravura aqui, ó. Tá vendo? Compramos essa gravura, vou mostrar. Pijama, eu não sei se eu mostrei, acho que não mostrei, né? Não sei, acho que eu mostrei no outro vídeo. Pijaminha, achei tão lindo. E deixa eu ver aqui se tem preço. Sei lá, não lembro quanto eu paguei. 6, 7, 8. Acho que foi no máximo 10 dólares isso. Depois eu vou olhar na notinha. E três camisas, gente. Três blusas, ó. Três camisetas por 10 dólares. E ela é tamanho único. Então, ela vai ficar grande em mim. Peraí, deixa eu ir. Peraí, deixa eu ir. Ai, peraí, deixa eu ir. Fica grande, mas é pra usar como pijama. Vou usar como pijama. Ai, eu gostei, gente. Eu gostei. Olha que legal. Fiquei em casa no domingo, adorei. E essa aqui eu já mostrei antes, né? Já mostrei em outro vídeo essa daqui. E eu fiz um pijaminha aqui. Aquelas duas eu vou dar uma pra cada irmã. Adorei. O que mais? Acho que tá acabando, gente. Tá acabando. Olha só. Comprei canetinhas. Vou dar uma pra cada irmão. Essa aqui pra mim e essa aqui pra mim. Canetinhas eram baratinhas, 2 dólares cada uma. O táxizinho eu já mostrei pra vocês. E, gente, ele toca. Ele acende a luzinha. Doideira. Doideira. E olha, eu gastei 200 dólares nessa loja. Sim, 200
800 dólares, só de presentinhos. Aí o cara me deu isso aqui, gente, olha só. Ele me deu um porta-copo, achei tão legal ganhar presente. Eu não ia comprar, mas achei interessante. Ó, que lembrancinha legal. Eu tenho de Paris, que eu vou mostrar. E esse aqui eu ganhei. Além disso, eu ganhei duas sacolas, porque as coisas vieram dentro da sacola. Uma eu já dei pra minha empregada e essa aqui ficou pra mim. E claro, pra vir no avião, eu tirei tudo e botei na minha mochila, né? Porque coisas que quebram. Deixa eu mostrar. Só um pouquinho, gente. Esse aqui eu comprei em Paris, gente. Quando eu fui pra Paris, eu comprei. É uma lembrança tão bonita. Olha, gente. Eu adorei. Então, eu tenho de Paris. E esse eu ganhei. Joia, né? Por exemplo, eu não sei quanto que era. Não sei. Mas... E eu já vou tirar, porque tá rasgando aqui o pacote. Dois, três, quatro, cinco, seis. Esse aqui é presente e eu vou usar já. E esse aqui eu vou guardar. E é isso. De souvenir foi isso. Não comprei quase nada pra mim dessa vez. Eu acho que o maior presente é a viagem, né? E as fotos que ficaram. E os vídeos que eu deixei tudo aí pra vocês, compartilhando com vocês. Porque viajar é tudo de bom, né? Tudo de bom. Eu adoro viajar. Então, obrigada por assistir. Se gostaram, não esqueça o like. Quem for novo no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Dá tchau pra eles, gente. Dá tchau. Tchau, pessoal. Thank you.